quase meia hora em poder de 6 criminosos, armados com revólver e faca. Passados os momentos de tensão, as vítimas, enfim, puderam respirar aliviadas. Algumas não conseguiram conter a emoção. Dentro do ônibus da linha Cidade Nova 6, Presidente Vargas, cerca de 25 pessoas. A maioria voltava para casa depois de um dia de trabalho. Testemunhas informaram que 4 assaltantes entraram no coletivo ainda na BR-316 no quilômetro 2, em Ananindeua. Os bandidos exigiram que o motorista desviasse o caminho e entrasse na Alameda Moça Bonita, bairro Castanheira. Na rua, mais 2 criminosos já aguardavam para juntar-se ao bando. Eram 4. Aí mandaram que entrasse para cá e aqui encontrei mais 2 e fizeram a limpeza no pessoal todinho. Estava com um revólver em cima de mim, né? Chegou até a dar um tiro aqui dentro do carro ainda. Os acusados? É, um que estava com um revólver, ele conseguiu dar um tiro aqui dentro do carro aí. Por que ele atirou? É porque o pessoal não queria entregar os objetos, né? E estava demorando a entregar e eles estavam com medo. Uma das vítimas, este estudante, contou sobre a ação dos criminosos. O que eles chegaram a falar para vocês? Falou que ia matar todo mundo. Vocês não entregassem os pertences? Levaram minha sandália, me deixaram descalço aqui, levaram meu documento. Agora, o que eles falaram? Por que um deles atirou? Não sei, era o que estava com a arma e atirou aí. Pensando que era brincadeira e eles atiraram. Os criminosos, não conformados em só roubarem as vítimas, sabe o que eles fizeram? Trouxeram o ônibus para cá, para esse local. Aqui é a área da Utinga, como vocês podem observar, olha aqui, as marcas do pneu do ônibus. E ele foi levando todo o pessoal que estava no ônibus para aquele local lá. A polícia só percebeu porque os moradores denunciaram a situação aqui no bairro do Utinga. Assim que os policiais foram informados que passageiros de um ônibus estavam sendo levados para uma área de mata por bandidos, na ânsia de chegar ao local o mais rápido possível, eles acabaram deixando esta viatura cair em uma vala. Infelizmente, nenhum foi alvejado e conseguiram fugir para essa mata fechada do Utinga. Muitos moradores da Alameda Moça Bonita estavam assustados com o que tinha acontecido. A indignação deles era mais ainda, porque não há nenhuma segurança nesta área de mata do Parque do Utinga, onde, segundo eles, bandidos já utilizam o local para cometer crimes. É muito perigoso, já assaltaram, mas quantas vezes já veio ônibus para ir. Mesmo não tendo essa rua aí, já passou, mas quantos ônibus assaltaram?